Olá, pessoal! Está chegando a hora, hein? E é com muito gosto que convido vocês, em nome dos biriteiros, para participar de uma festança danada de bonso. Vocês vão adorar, pois vai ter um monte de gente bonita para tomar aquele quentão gostoso. Vai rolar quadrilha. Não se avexem, pois nós estaremos esperando vocês. Você tá brincando, companheiro? Então já vou me preparar na beca e vou zarpar pra lá. E quer saber mais? Vai ter muitas comidas típicas, milho cozido, degustação de pipoca e muito mais. Mas que trem, moço? E quando vai começar? Não se aveste que nós vai junto pra lá.
é o dia perfeito. Milza, para de conversar e marca a quadrilha. Beleza, joia! Vamos dar dois passos pra frente. Mais um! Mais um!
Você não é seu lugar aí, não? Seu lugar era lá, ó. Olha, agora tá errado. Tá errado. Ela faz é de dois, ela é só lá. Não viu, seu marca? Não, eu passei de falar. Errado aí. Tá certo. Ah, não, não. Vai! É pra frente, é na rieta, cara. Pega outro. Pega outro. Vai! Vai lá. Vai, sobe. Roda, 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 roda,
Olha, tem muita coisa lá ainda. Vamos ficar o quê?